Fala galera, como vocês viram no título, este vídeo recebeu um strike, e estou repostando ele. Receba, caralho! E como o strike tá sapecando este mês, o canal tá daquele jeito. Então eu criei um canal reserva já para prevenir. Sexta-feira vou postar um vídeo neste aqui e o outro vídeo, bem legal e bonito no canal novo. Então já se inscreve lá e ativa a sineta para receber. O canal novo vai estar no primeiro comentário fixado. Muito obrigado e bora para o vídeo. Primeiramente, finalmente caiu o preço dos combustíveis. Ele meteu essa. E segundamente, fala meus Enzos e Lorenzos deste Brasilzão. Você sabe que dia é hoje? Sexta-feira! Está declarado aberto o final de semana. E para deixar ainda mais animado, está começando mais um Carbaços aqui no Liloso. Mas antes de ir para as carbacices, já sabe, vai deixando a voadeira no gostei. E se ainda não tá inscrito, escreve lá! Agora sem mais delongas, roda logo essa bagaça. A primeira questão deste vídeo é: por que o maldito do Lorenzo enfiou um maldito de um renegade que atola até em rampa de shopping num lugar destes? Não sei! Mas ainda bem que o Enzo estava por perto, com outro renegade para ajudar. Incrível, o que eu esperava de um René rebocando o outro, era que os dois ficassem atolados aí pra sempre. Não arranhou nada não, Zé. Ele arranhou não, você só arrancou meu paraxó. Quando o amigo fala que quem chegar por último é gay. Nani! Sai da frente, Satanás! Esse foguete da SpaceX quase decolou. Só não decolou porque os bombeiros chegaram rápido. Não, essa geladeira tava no espaço uma hora destas. Meu amor, vambora, terminei de guardar as coisas já, vamos? Você ficou isso aqui da gente terminar. Que é tóxico. Nem o Opalão escapou do Shooting estilo Underground 2. Parece que o amigo tentou recriar o eclipse do Velozes e Furiosos. Eis que o cheveteiro compra uma Ferrari. Ai, que delícia!
você não vai passar! Essa função do Tesla de escanear o asfalto eu ainda não sabia. Ou então é só um baiano que ganhou na loteria. Um miserável baiano. Que profissional da porra, bicho. O acabamento, o alinhamento, a sintonia do trabalho do cara é profissional demais. Um cara desse aí ganhando o drogo ainda sai barato. A embalagem do burgão da tia Neuza virou a tampa da caixa de fusível muito rápido. Claramente uma mulher resolveu deixar uma indireta para este soldado. Certamente é uma nova maneira de dar exposed. Tração traseira não é igual gaita, mano. Olha aí, ó. O cara entrou na loja aqui, ó. Tem nem placa o carro. Esse é o Brasil, meu amigo. É o segundo curioso que quase caí escorregando no óleo do carro. Fofoca, cê deixa pra quem não faz as notas, não corre o bigode. Quero ver falar que a HB20 é carro de menina agora. É, chegou 4K, olha aí. Droga, é o Brian. É muito forte, cara. É muito forte. Negócio impressionante. Tô tremendo inteira. Calma, Tesla. Eu vou mostrar a Lamborghini pegando fogo também. Pode preparar, que agora vai vir onda de Lamborghini pegando fogo de novo. Se tivesse escutado o conselho do Ferrari, nada disso estaria acontecendo. Volte para os seus tratores, fazendeiro. Calma. Autobots, transforma! Vire à direita. Siga em frente por 500 metros. Nossa, é muito forte, cara. Tô tremendo inteira. Sexta é dia do Detran implicar com qualquer coisinha. Olha aí! Ei, motorista! Ei, ele que sabe! Ah!
picou o dia. Tomou na jabuticaba. Antigamente era um onça que fazia o corre de buscar cigarro no Paraguai. Mas esse Siena já tá pronto pra aventura. Você não pinta não? Não. Que bom, mas eu pinto. Eu pinto muito. E aí, gostou desta bagaça? É claro! Então não esquece de deixar sua voadeira no gostei. E se ainda não tá inscrito aqui no Gleilão, inscreve lá! E ativa a sineta para receber todos os vídeos novos. Deixa seu comentário para eu saber o que achou. Se não, o Enzo e o Lourenço vão atolar a Renegade na calçada do teu barraco. Esteja avisado. Obrigado por assistir até aqui e até o próximo. Valeu, falou!